Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Amanda e hoje você vai aprender como cortar a unha do seu cachorro em casa, como saber se está na hora de cortar a unha e de quanto em quanto tempo você deve aparar a unha do seu cachorro. Mas antes, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e ative as notificações para receber vídeos toda semana de como cuidar do seu cãozinho. Cortar a unha do cachorro em casa pode ser uma tarefa difícil para muitos tutores, por ser uma parte delicada e que requer muito cuidado e atenção do tutor para não machucar o animal. As unhas dos cachorros são essenciais para dar mais equilíbrio ao pet na hora de andar, como também elas auxiliam em diversas atividades caninas naturais, como cavar e segurar objetos ou presas. Por isso, é importante fazer a manutenção constante dessa parte do corpo do pet para que ele consiga realizar as atividades sem grandes problemas. No caso de cachorros muito ativos e que costumam passar a maior parte do tempo em piso áspero, não é necessário fazer o corte com tanta regularidade. Isso porque o atrito com pisos, como o asfalto, pode ser suficiente para promover o desgaste das unhas. Já cães que passam a maior parte do tempo nos pisos lisos podem cortar a unha do seu cão a cada uma ou duas semanas. O ideal é acostumar seu animal com o corte de unha desde filhote. Mesmo que ele não precise, você deve apenas simular o corte para que ele se acostume com o procedimento. E assim, quando ele crescer, já estará acostumado a cortar as unhas e deixará você realizar o corte sem ficar agitado ou estressado. É preciso ter muito cuidado na hora de cortar a unha do seu cachorro, porque ela possui vasos sanguíneos e nervos em seu eixo central, conhecido como sabugo, que quando cortado, o cachorro sente muita dor e perde sangue, fazendo com que ele fique com medo e não deixe mais você cortar. É importante não deixá-las muito grandes e sempre mantê-las no tamanho certo. Como a veia cresce à medida que a unha aumenta, se deixá-la sem cortar por muito tempo, a veia fica mais próxima da extremidade, assim ficando com uma chance maior de cortá-la. Mas como saber se está na hora de cortar a unha? Geralmente, quando você escutar o barulhinho das unhas batendo no chão, está na hora de apará-las. Uma vez que você começar a ser responsável por cortar as unhas, irá se acostumar ao tamanho e passará a saber visualmente se já está na hora de cortar ou não. Então, como faço para cortar a unha do meu cachorro? A primeira coisa a ser feita antes de entender como cortar a unha do cachorro é adquirir os equipamentos adequados, como a lixa, que serve para dar um acabamento se a unha talhar, e petiscos, para o pet associar aquele momento a algo bom. Alicates de uso humano não são recomendados para o procedimento. Em vez disso, aposte em um alicate para cortar unha de cachorro que temos disponível em nossa loja, que o link está na descrição do vídeo. Vale lembrar que o cortador de unha de cachorro pode ser do tipo alicate, que funciona como par de tesouros normal, que você abre e coloca a ponta da unha do seu cão entre as lâminas, ou guilhotina, que tem um buraco onde coloca a unha e a lâmina move para cortá-la assim que você apertar as alças. Para cortar a unha do cachorro em casa de maneira prática e segura, primeiro, escolha um momento de tranquilidade. O ideal é que o pet esteja habituado ao corte de unhas desde filhote, evitando estranhamentos. Seja como for, é importante que o cachorro esteja relaxado na hora de cortar, pois isso diminui o risco de acidentes. Segundo, imobilize o cachorro para evitar movimentos bruscos. No caso de cães de pequeno porte, envolva seu amigo em uma toalha e segure-o no colo, com as patinhas voltadas para você. Já para cães de médio ou grande porte, a dica é deitá-los de lado, no chão. Terceiro, corte as unhas aos poucos.
As unhas caninas não são formadas apenas por tecidos mortos. Elas também possuem muitas terminações nervosas em sua base. Atingi-los provoca muita dor, sangramentos e até infecções. No caso de cães com unhas claras, as áreas mais rosadas indicam onde começam e onde terminam as inervações. Já no caso das unhas escuras, vá com calma, mantenha o corte longe da base e lembre-se de que quando o assunto são as unhas caninas, é melhor cortar a menos do que a mais. Quarto, utilize uma lixa própria. Para unhas de cachorro, a fim de melhorar o acabamento, essas lixas também são úteis para quem está com medo de fazer um corte no alicate. Isso porque podem ser usados para aparar as unhas aos pouquinhos. Quinto, ofereça um petisco após o procedimento. Na medida do possível, o momento de cortar as unhas deve ser prazeroso para o seu amigo. Nesse sentido, procure brincar e fazer carinho no cachorro. Ao finalizar, o uso de um prêmio contribui para que o pet associe o corte a algo positivo. Então, pessoal, essas foram algumas dicas de como cortar a unha do seu cachorro em casa. E se você quer aprender a fazer esse e outros procedimentos em casa, sem estresse, medo, e ainda aprender a educar, adestrar e cuidar melhor da saúde e alimentação do seu filho de quatro patas, adquira o nosso Guia do Shih Tzu na descrição do vídeo. Espero ter ajudado vocês. E se você gostou do nosso vídeo, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo do canal.